Vai, pode pegar, pode pegar. Ô, oh, cara, ele tá brincando. Tá? Vai saber se tá bom, se tá com vida. Pega aqui sozinho. Cadê o... Pega a porcela. Tá tudo aqui? E é daí? Tá um pivone. Didi aqui é que é ó. Valeu!
o quebra-queixo hoje. Aí gosta, viu? Leva a caninha aí pra fazer um caldo aí. Promoção também agora, tá promoção lá. Olha, Rubens. Calma, fica calma. Só um pouco. Coisa boa. Aí tem parede. Lebe aí, ó. Valeu, Rubens. Ele vira outra pessoa. Rubi na gravação. É o melhor da Bahia. E meu menino aí? Meu menino. Menino teu. Bom dia, papá. Tá pra luz? Bom dia. Ah, vem, doutor Rui. Bom dia, doutor Rui. Tá tudo capaz? Ontem eu parei o carro aqui, não foi? Tá vendo? Filmar pra guardar a história, pra nós pegarmos no mercado. Foi. Bota nós aí, Rubem, agora de filmar o Jó aí, vai. Filma aí, pra pegar o palpite de hoje, bota aí. Como é que guarda a história? Nossa, né? Daí pra frente, pé na bola, né? Nós mesmo. Linha pintada. Aqui é Silvão de Sá. É Rubem. Bom dia. Verdade. Filma esse índio aí, ó. Tá ótimo. Peraí. Tá bem. Peraí. É o cara lá. R$10, lençol de retalho, R$10, sandália Raiana Adidas e da Nike, R$10. Ali você, ó. Ali, ó. Serena, olha Serena. Olha a moça. Olha Serena.
Bora, papai, bora, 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 Gordinho, bora. Bora. Bora, já vem. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Bora, vem, moço. Bora, Serena. Cuidado, bora, bora, moça. Opa, o rei da verdura e a fruta. Banana boa com nós aí, ó. R$15 a dúzia. Feirinha boa de Guaí. Eu sim juro. É aqui, compadre. Vem pra cá, Brasil. São João da Alegria. Porra, logo vai acabar tudo. Esse. É filmar descascando. Galera, chama a galera.